gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui trazendo elas pra fazer vídeo depois. Então, gente, vamos começar. Se vocês querem mais, já deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Se inscreve, clica no sininho e bora lá. Gente, eu vou começar botando isso. Pronto. Eu quero mais. Eu aceito. Gente, foi bem. O que mais tem? Gente, isso aqui é só poppet? Tudo bem. Mais. Vou botar outro coração. 3. Eu quero mais. Eu vou rejeitar. Gente, é porque eu queria, sabe? Eu queria enganar ele. Sou muito boa de enganadora, pessoal. Tirar o som. Preta e branca, gente. Black anúncio. Penteadeira. Porque eu quis, querido. Tá, eu começo de novo. Vou querer esse quadrado aqui. Pof. Eu quero mais. Eu aceito. Gente, daí foi enganando, entendeu? Que isso? Gente, eu vou quando acabar aqui, né, eu volto com vocês. Meu povo, desculpa, não vi que tinha começado. Tá, vai ele, gente. Por que tem que sempre ser eu? Mais. Gente, tem que chegar ali na Gold Trade. Mais. Por que eu que tenho que adicionar mais, querido? Eu quero mais. Tá ótimo. Eu aceito. Foi meio injusto. Foi. Ih, gente, eu tenho que ir. Voltei. Gente, eu tô ficando sem nada. Vamos comprar. Agora eu tô pobre. O que será que eu compro? Tem várias coisas aqui legais. Mas eu acho que eu vou comprar o ursinho. Acabou meu dinheiro, beleza. Among Game. Mais, meu anjo. Não, peraí, volta. Pronto, meu anjo. Mais. Eu aceitei. Não era pra aceitar. Gente. Que droga. Gente, quantos minutos tá meu vídeo? Ah, tá. Gente, só mais essa partida e acaba, tá bom? Gente, se vocês quiserem mais, já vamos falando aqui, né, gente, que eu trago. Pof. Mais. Caraca, garoto. Gente, é muito chato, vou botar só isso aqui. Mais. Tá. Quê? Debochado. Tá, vai. Gente, vamos acabar esse vídeo por aqui, beleza? Um super beijo. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau. Fui.